Olá, Sagitário, o meu nome é Ágata e esta é a leitura de tarô para o mês de novembro de 2017, uma leitura muito geral. Se quiser uma leitura privada, por favor, envie um e-mail para dunhaazada@gmail.com e eu terei todo o gosto em trabalhar consigo. Este mês eu vou usar a tiragem da Cruz Céltica, que é uma tiragem de 10 cartas, e vou usar para si, Sagitário, o Fairy Lights Tarot. Vamos então ver como é que vai ser o mês de novembro. Para si, novembro, Sagitário, novembro 2017, Sagitário. Vamos ver. Outra vez. Aqui. Outra vez. Não está bem. Cortar. Cortar, cortar. Ok. Vamos ver. 5 de coiso. 5 de paus. 2. Ai, que giro. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Arcanos maiores. Acho que não há arcanos maiores, se não me engano, não. Mas há muitas cartas de pentáculos. Money, money, money. Então há uma, duas, três... 5 cartas de pentáculos. 5 cartas de ouro. Quer dizer que Sagitário, para cerca de 50% das pessoas que estão a ver este vídeo, o mês de novembro é um mês em que você se vai preocupar mais com as finanças, com a economia, com o emprego, com o trabalho, com a sua carreira. Mania. Ok. Vamos então começar pelo significador ou pelo tema geral. Que para, isso, para si saiu, foi o 5 de paus. 5 de paus pode ser que o tema geral, não, sim, o tema geral presente, mais presente durante o mês de novembro de 2017, Sagitário, seja competição. Por exemplo, o 5 de paus é uma carta conectada com, embora aqui isto não se, as imagens sejam um bocadinho diferentes, 5 de paus é uma carta conectada com conflitos, com as outras pessoas, com conflitos interiores, mas também com competição, quando estamos a competir pelos outros, com outras pessoas, por algo, por exemplo, por uma promoção, quando queremos vender mais do que os outros para receber um determinado prémio, seja o que for, há aqui competição. Pode ser um mês em que você de intensa competição com outras pessoas, com colegas, no trabalho. Um mês em que você está a competir por algo, por uma promoção, para ser premiado ou premiada. Pode ser um mês em que estará em conflito aberto com outras pessoas ou outras pessoas estarão em conflito consigo, nomeadamente colegas, trabalho, por exemplo, ou conflitos devido a trabalho, ou até conflitos interiores, não necessariamente com outras pessoas, mas conflitos interiores devido a trabalho ou devido a dinheiro, ou devido a competição também, Sagitário. Há muitas formas de ler uma mesma carta. E como esta é uma leitura muito geral, eu digo tudo. Okay? Agora, a próxima carta está na posição de aquilo que ainda não é visível. E o que é que ainda não é visível? Temos o 10 de copas. O que não é visível ainda é que você irá ter, durante o mês de novembro de 2017, satisfação emocional total, completa e absoluta. Estes conflitos com as outras pessoas vai resultar ou vão terminar em seu benefício. Esta competição, se você está a competir por algo, você vai ser o escolhido ou a escolhida. Há aqui satisfação emocional total e completa, para si. Sagitário, durante o mês de novembro de 2017. Isso ainda não está visível, mas será visível. Depois, a base, o motivo, a razão, a raiz desta tiragem, temos o Cavaleiro de Pentáculos. Talvez se houver aqui conflitos com outras pessoas, é porque se calhar você é uma pessoa muito analítica, isto, e conflitos, eu diria, a nível de trabalho, é uma pessoa muito analítica, muito cuidadosa, muito lenta, faz as coisas devagarinho, com calma, pouco a pouco. Esta carta, noutro signo,
com outro baralho, saiu na parte de cima. Esta saiu aqui na parte, saiu no subconsciente, mas esta mesma carta, o Cavaleiro de Pentáculos, saiu no consciente, ou seja, diretamente acima, noutro signo. Eu agora não me lembro se foi escorpião ou se foi outro signo. Ou seja, talvez a base, o motivo do conflito esteja conectado com a maneira que você tem de fazer as coisas. Você, se calhar, é uma pessoa muito sistemática, muito metódica, lenta, analítica, faz as coisas devagarinho, com calma, sem pressas, Sagitário. Porque, se calhar, analisa as coisas uma e outra vez para ter a certeza que está tudo como deve de ser, está tudo de acordo com os procedimentos, é que não há erro nenhum. Se calhar, esse é o conflito com as outras pessoas, com os outros colegas, as coisas têm que ser feitas rapidamente, e você não quer agir dessa maneira, ou mais. Isto também é, de alguma maneira, progressão lenta, mas segura na sua carreira. Portanto, há aqui um conflito, mas você vai sair vencedor ou vencedora desse conflito, e isto está conectado com a sua carreira, em que há uma progressão lenta, mas segura. Devagarinho, grão a grão, enche a galinha ao papo. E quando eu digo carreira, pode ser a qualquer nível, ok? Qualquer género de carreira. Também o seu conservadorismo, a sua maneira tradicional de fazer as coisas ou de ver o mundo, também pode ser motivo de conflito relativo com as outras pessoas, mas também consigo própria ou consigo mesma. Depois, o passado a influenciar o presente. Temos o 2 de Pentáculos, que é uma carta tradicionalmente de instabilidade a nível financeiro. Portanto, há cerca de 2 ou 3 meses houve algum género de instabilidade a nível financeiro, você não tinha o dinheiro suficiente, se calhar você podia até ter mais do que um trabalho e nenhum nem outro pagava bem, mas há algum género de instabilidade a nível financeiro. Ou de instabilidade a nível emocional também pode ser. E talvez esta instabilidade a nível emocional estivesse conectada, por exemplo, com a competição ou com os outros colegas. Se calhar, imagino que você está em vendas e não está a vender o suficiente, por isso não está a receber comissões. Ups, não está a receber comissões, há menos dinheiro, então tem que lutar mais, tem que competir com os colegas de trabalho, tem que arranjar maneira de começar a ganhar mais dinheiro ou começar a vender mais. Mas há aqui algum género de instabilidade a nível financeiro que, de alguma maneira, dita conflitos atuais com os colegas de agora. Sim, com os seus colegas. Agora em novembro de 2017. Depois, na posição de aquilo que você quer ou aquilo que está na sua mente, temos o 6 de espadas. Se eu ler esta carta como aquilo que você quer harmonia a nível mental, é o que você quer. Porque não há muita harmonia a nível mental, eu diria, neste momento. Há muita competição, há muito trabalho, fazer as coisas rápido, os seus colegas ou as suas filhas querem que você faça as coisas depressa e você faz as coisas devagarinho. isso vai fazer com que você mentalmente não se sinta bem, e aquilo que você quer é sentir-se bem a nível mental. Você quer serenidade a nível mental, eu diria. Quer se sentir bem na sua pele, naquilo que você faz. Quer se sentir relaxado, relaxada, com calma. Sentir-se bem aquilo que você quer. Não se preocupar tanto. É o que você quer também. Não ter conflitos interiores. É o que você quer. É o que você deseja. Depois, a próxima carta está na posição do futuro próximo, talvez daqui a uma ou duas semanas. E temos o 2 de paus, que é interessante. O 2 de paus, embora aqui não seja muito visível, é tipo 2 caminhos que se abrem. E você tentar perceber qual dos caminhos é que segue, sigo por este caminho, sigo por aquele caminho. Mas há aqui maior entusiasmo na sua vida. Se calhar porque você ganhou qualquer coisa, você está a competir, mas sai como vencedor ou vencedora, Sagitário. E depois há aqui uma abertura nos seus horizontes. E você percebe que
pode ter acesso a mais coisas, pode sonhar mais alto, está em posição de, metaforicamente, conquistar o mundo. Há aqui uma abertura do seu mundo, a nível pessoal, a nível profissional, porque você vence uma competição, ou porque você vence os seus medos interiores, os seus conflitos interiores, ou porque você vence algum género de batalha, o conflito com outras pessoas. Depois, a próxima carta fala de, simboliza, representa-o a si, ou representa-a a si, Sagitário, e a carta que saiu foi o 3 de Pentáculos, ou o 3 de Ouros, que é uma carta de... Esta carta está a sair muito. E se não me engano, em Escorpião, no signo anterior, eu usei outro baralho e também saiu... Não, saiu 6 de Paus. Foi em Libra. Houve um signo, Libra ou Balança, houve um signo em que também saiu o 3 de Pentáculos ou o 3 de Ouros, como carta que simboliza, a simbolizar esse símbolo. Saiu na mesma posição, embora com outro baralho, quando eu estou a usar baralhos diferentes. Portanto, como é que você se vê a si próprio ou a si mesma? Como uma pessoa que trabalha duramente, que se concentra completamente no trabalho, também de alguma maneira está a ser visto ou vista como alguém com grande talento, como alguém que está a receber, está a ser publicamente reconhecido ou reconhecida pelo seu talento, pelo seu trabalho, pela sua grande capacidade trabalhadora. Isto também é pedir ajuda a outras pessoas, pedir ajuda, pedir conselhos a outras pessoas relativamente à progressão, na sua carreira, no trabalho mesmo, no meio ambiente de trabalho. É alguém que pede ajuda aos outros, é alguém que tem a capacidade de saber, que tem a capacidade de admitir que precisa da ajuda dos outros, precisa do conselho dos outros. E alguém que também, de alguma maneira, é um aprendiz ou uma aprendiz. Mas é alguém que se dedica ao trabalho, que se dedica, tem muito talento e que se dedica ao trabalho. E também é assim que você se vê a si próprio ou a si mesma, Sagitário. Esta carta para mim, embora aqui não dê para ver muito bem, isto parece um leão, mas não é um leão, mas é uma carta com muito fogo. É uma carta de pentáculos ou de ouros, mas tem uma energia de muito fogo. Entusiasmo pelo seu trabalho, eu diria. Você, como é que você se vê a si próprio, ou a si mesmo, como alguém que tem entusiasmo pelo seu trabalho? E também sabe que os outros reconhecem isso em si. Também sabe que os outros o veem ou a veem assim da mesma maneira. Alguém que se dedica completamente. Sim, alguém que se dedica completamente à carreira, à profissão. Depois, a próxima carta está conectada com o meio ambiente que o rodeia ou a rodeia, colegas, amigos, familiares, com as outras pessoas, ou a forma como os outros a veem ou o veem a si, Sagitário. A carta que saiu para si foi o As de Pentáculos. Podem estar a vê-lo ou a vê-la, como alguém que acabou de iniciar um trabalho, por exemplo, um novo trabalho, uma nova carreira, como alguém que foi promovido ou promovida, como alguém que está a receber dinheiro, como alguém que acabou de iniciar uma nova profissão. Isto é um novo emprego, um novo trabalho, algo novo a nível profissional. Algo novo a nível profissional. Você está a iniciar algo novo a nível profissional em novembro de 2017. Sagitário. Isto também pode ser alguém que o rodeia ou a rodeia. Portanto, pode ser alguém, um familiar seu, colega, amigo, marido, esposa, esposo, filho, filha, alguém que está a iniciar um novo emprego, também pode ser isso. Está a iniciar algo novo a nível económico, a nível financeiro. Alguém que está a plantar uma semente para o futuro. Mas já basicamente, para mim, eu vejo, para mim esta carta é a forma como os outros o veem a si, ou a veem a si. Como alguém que está a iniciar algo novo, a nível de carreira, a nível de profissão, a nível financeiro, a nível económico. Depois,
A carta seguinte fala de medos, desejos, conselho. Temos o 9, outra carta de ouros, o 9 de pentáculos. Eu penso que tem medo de ser independente, de não ter de depender de um emprego, de uma empresa, para fazer dinheiro. Penso que é o seu medo. Pelo menos é o que esta carta me diz. O seu sonho é ser completamente independente a nível financeiro, fazendo aquilo que gosta e tendo tempo para se dedicar ao seu jardim. Ou seja, ganhar bem, fazer aquilo que você gosta de fazer, Sagitário, e ser completamente independente a nível económico, a nível financeiro, e ter liberdade, independência, financeira. O conselho é não ter esse medo. O conselho é ser independente. Tentar ganhar dinheiro de modo independente, em que você não tenha de depender de uma empresa, de um empregador, de uma entidade empregadora, em que você faz as coisas por si, em que você trabalha naquilo em que gosta de trabalhar, em que você se dedica a fundo, mas é algo que lhe dá prazer e algo que eventualmente lhe trará algum género de independência a nível financeiro, a nível económico, em que você não tem que depender de mais ninguém. Em que você não tem que lutar e competir com outras pessoas, pelo menos dentro de uma empresa. O conselho é tente pensar em ganhar dinheiro de forma independente, concentrando-se nos seus talentos, naquilo que você já sabe fazer, Sagitário. E qual é o resultado final? Temos a Rainha de Paus, que pode representar, que é você a aparecer aqui. Representar alguém, pode ser uma mulher ou um homem, porque esta é uma leitura muito geral, embora aqui apareça como rainha. No fim dos 30 anos de idade, ou já depois dos 40 anos de idade, de um signo de fogo, como você, Sagitário, Carneiro ou Áries, ou Leão, e é uma pessoa que tem grande entusiasmo por aquilo que faz, uma pessoa muito apaixonada pela vida, pela profissão, pela carreira, por tudo, uma pessoa muito viva, muito popular, muito alegre. Uma líder natural, toda a gente gosta de estar ao pé dela ou dele, porque é uma leitura muito geral. Você está a fazer algo, perdão, criativo, ou que no fim do mês, Sagitário, no fim do mês de novembro de 2017, você ganhou uma condição, você é totalmente você própria, ou você mesmo. Ganhou uma competição, ou ganhou, ou superou conflitos interiores. Por exemplo, ou sobrepôs-se aos seus colegas e foi promovido ou promovida. Mas é você completamente no fim do mês. Está a expressar a realidade do seu ser de modo total, de modo completo, no fim do mês. É o que eu diria, Sagitário. Está-se a expressar criativamente com grande liberdade. Está muito alegre, é muito popular, é muito carismática, toda a gente quer estar ao pé de si, toda a gente está a vê-la ou a vê-lo por aquilo que você é, está a ver o seu fogo, o seu entusiasmo, a sua alegria. Você está muito contente. Você superou algo, conquistou algo, venceu algo e está muito contente no fim do mês. Ok? E pronto, Sagitário, esta é a leitura que eu tenho para si. Para novembro de 2017, é uma leitura muito geral. Se quiser uma leitura privada, por favor, envie um e-mail para duniazade@gmail.com e eu terei todo o gosto em trabalhar consigo. É tudo. Bye, bye!